nome é Caio Cipro, eu sou pesquisador, sou pós-doutorando pela FAPESP aqui no Instituto Oceanográfico da USP. Quanto à coleta, a gente vai para a Antártida. Nossa área de pesquisa é principalmente na Ilha Rei Jorge, mas a gente tem pontos de coleta por todo o arquipélago das Shetlands do Sul. E a gente coleta os organismos, a maior parte deles, de forma oportunista. O que quer dizer? A gente sai andando pela praia, pela montanha, pela colônia e vê se encontra os ovos abandonados, carcaça de animais, alguma foca, por exemplo, que tenha morrido, que tenha sido arrastada, né, que tenha encalhado na praia. Eu, especificamente, atualmente trabalho com vegetação, com líquens, com musgos, com solo também, na vizinhança de colônias de aves. Então eu simplesmente vou até onde existe uma colônia de aves conhecida, coleto líquens, musgos e solo de dentro ou de perto da colônia, faço a mesma coisa afastado da colônia e comparo uma com a outra para saber como a existência da colônia e as aves defecando e morrendo na colônia, como elas estão contaminando aquele ambiente ao redor da colônia. Como é feita essa coleta? A gente vai até um ponto que já é conhecido. Chegando lá, a gente leva alguns kits de coleta, a gente chama, né? Como eu faço análises de poluentes orgânicos e análise de elementos traço, e vários desses elementos traços são metais pesados, a coleta para poluentes orgânicos tem que ser feita com aparelhos todos de metal. Então eu levo uma peneira metálica para peneirar o solo que vai ser analisado, uma pinça metálica, tesouras, papel alumínio, porque os plásticos, eles absorvem e adsorvem vários desses componentes orgânicos. Alguns estão lá desde o processo de fabricação, outros são produtos da degradação do próprio plástico, outros são absorvidos do ar. Então, se a amostra for coletada com uma pinça plástica ou enrolada num plástico, o valor que depois a gente trazer a amostra aqui para São Paulo e fazer todo o processo analítico e conseguir um número que vai alimentar uma tabela, esse valor vai estar mascarado pela contaminação do próprio equipamento que a gente usou para coletar. E a mesma coisa é verdade para os elementos traço. Como vários deles são metais e vários estão presentes em ligas metálicas, no material, no equipamento que a gente usa para coletar, a gente precisa que a coleta desse material seja feita com plásticos. Então a gente tem que levar em dobro, né? Tem que levar tudo separado, nenhum equipamento pode encostar no outro. E como se trata da Antártida, a gente tem que levar reserva de tudo. A gente tem um período muito pequeno do ano para vagas muito disputadas. Tudo tem que ter pelo menos um reserva, desejavelmente dois, porque algumas coisas quebram, algumas coisas podem ser, a gente precisa de tamanhos diferentes, algum equipamento pode ser inadequado porque a gente vem encontrar no campo e assim por diante. Essas coletas são feitas tanto em terra quanto a bordo de alguma embarcação no mar. Não só no mar, também em alguns casos em lagos de água doce, em lagos de degelo, que existem em vários lugares do ambiente antártico. Por que é interessante isso? Porque existe um aspecto dinâmico da poluição que a gente consegue detectar na água, por exemplo, que muda para uma velocidade muito mais rápida. Então, se houve um acidente, se houve um derramamento, se aumentou o degelo de uma geleira em função do aquecimento global, a gente consegue registrar essas mudanças na água. E o sedimento, por outro lado, ele é um histórico. E não é à toa que a gente chama a coluna de sedimento, que é coletada para análise, de testemunho. Porque esse empilhamento do sedimento que vai acontecendo ao longo do tempo, ele testemunha as mudanças de vários indicadores, de várias substâncias.